Hola clan, Shadow aquí de nuevo. Hoy vamos a jugar un nuevo Metroidvania llamado Guacamole 2. Este juego tiene muchos adjetivos, es muy guapo, muy bueno y muy barato en Steam. Y también está disponible para Nintendo Switch, PS4 y Xbox One. Verdad, no llegar nada sin mis gafas. Isso não vai funcionar. Muito bem, não deu muito certo a questão da máscara, mas é, o jogo começa de um jogo interessante. A gente revê o que aconteceu no final do último jogo, né? Esse é o Guacamole 2. Muito bem. Vamos pular um pouco o diálogo. Mas basicamente dá pra ver aí todas as habilidades do nosso personagem. E a gente vai salvar aí a mocinha contra esse homem caveira aí. Não tem muito segredo não. A gente vai pular essa parte. Vixe. Depois que derrota ele, ele vai virar um monstrão, um diabão. Tá aí ó. Transformação dele. Muito bem, vamos pular todo o diálogo. Aquelas telas, aqueles panfletos das lutas. Bem, você derrota o bichão e resgata a mocinha no final. Tá aí o resgate feito. Muito bem, né? Sai vitorioso. E aí a gente volta pro presente. Tá barrigudo, casado, com filhos. Papai está olhando as suas fotos de novo. É hora de brincar. Bem, agora a gente explora um pouquinho aí a casa dele, né? Para ter uma conversa aí com nossa esposa. A gente vai fazer o tutorial hoje, né? Mas apesar de eu falar que é só um tutorial, é bem comprido. As crianças subiram na mesa, ô louco. Quem quer tacos? Bueno, estão quase prontos. Esperança, Juanito, desçam já da mesa. Ah não, estamos sem avocado. Seu pai deve ter comido tudo. Muito bem. Aí tem o mapa, né? É muito grande o mundo, é imenso, sabe? Tem a questão de habilidades aí, muita coisa mesmo, é um jogo bem completo. O cenário é bonito, tá aí o campo de agaves. Agaves. Vendo os pássaros ao fundo. É bonito, viu? É bonito. O traço lembra um pouco... Sim, não tem nada a ver, mas o desenho em si lembra um pouco os traços do Samurai Jack. Bem, vamos dar uma adiantada. Acho que diálogo que vale a pena mesmo é com esse cara. É o nosso herói, Juan. Não sei como te agradecer por salvar a gente no outro jogo. Venha cenar em meu restaurante uma hora e eu te convido. Um panútil por conta da casa. Aí você tenta entrar no restaurante. Mas hoje, todavia, não. Nós vamos direto aí pra igreja. Tá aí o frade. É uma igreja da Lúcia, mas também tem... Muito completo. Ah, Juan, muito bem. Comi um barril inteiro hoje cedo, mas já estão quase acabando. Vamos fazer o seguinte. Dê um jeito um barril vazio pra mim e eu te dou alguns do meu depósito privado. Tá bom. Aí ele vai, conforme vai passando a historinha, a gente vai aprendendo aí as habilidades dele. Mas no começo a gente não tem nada além do soco, pulo e só. Sinto muito, pensei que seria mais fácil. Aqui está. Caramba, o que foi isso? Juan, você poderia ver o que está acontecendo? Sim. A invasão do Tetris. Aí... I know!
Tá bem longe. Tem essas coisas pretas na estátua do vilarejo também. Esqueletos! Salve-nos, Juan! O Juan ainda manda bem, apesar de estar gordinho. Fora de forma, né? Fora de forma. Mas tá. Juan, sinto muito pelos esqueletos, tão feliz de te encontrar. Depressa, precisamos viajar para a linha do tempo das trevas. O Meshiverso corre grave perigo. Por favor, não temos tempo para explicações. Pule nesse portal. Beleza. Bora lá pro Meshiverso. Pueblimbo. Ah não, isso não está certo. Parece que estamos na metade do caminho, uma espécie de purgatório. Mas com certeza não é a linha do tempo das trevas. É, definitivamente. Isso aqui não me é estranho. Ah, certo. É tipo uma paródia com limbo, é isso? Com certeza é, né? Tá muito evidente, ele é aranha. Que é isso aqui, gente? El presidente foi raptado por ninjas. Você é um hombre fuerte, é suficiente para resgatar. Ah não, vem cá, Juan. Bom, isso aqui também não faz parte. Essa linha do tempo intrépida não é das trevas. Desculpe, estou enferrujado com essas portais. O diálogo que a gente teve com esse cara lembra Duke Nuke. Duke Nuco? Primeira versão. Deve ter algumas brincadeiras aí ao longo do jogo com paródias de outros jogos. Muito bem, vamos seguir o bode. Só que não. Só seguindo em frente aí. Vai ter mais um pouquinho de historinha. Pessoal dessa realidade conversando a respeito, a gente vai ver o que aconteceu. Cuidado, chefe, o último não é um degrau. Tem um mago, vários magos, um lutador, um cacto. O quê? Não, eu sou o cérebro, você é os músculos. Ah, beleza. Silêncio. Preciso preparar meu monólogo. Acho que deve ser forte, hein? Mas antes... Eita! Ah, relíquia dourada. Logo vou chegar no Morcajete. Morcajete? E seus conteúdos sagrados vão ser meus? É só um pouco de salsa presa na garganta. Ainda estou tão forte como sempre. Essa tosse não tá boa não. Depois Salvador pegou a relíquia, surgiram umas coisas estranhas no céu. Cada vez tem mais esqueletos por aí. Osso duro de roer. Muito bem, hein? Vamos pular um pouquinho. Peraí, não me diga que esse é o Juan. Sim, este é o último Juan com vida. Exatamente aquele Juan que te falei. Derrotou o Calaca nas linhas do tempo dele. Salvou Lupita e sobreviveu. Incrível! Tudo bem, então a gente está atravessando linhas do tempo para salvar aí esta realidade. Você já ouviu falar das três relíquias lendárias? Será que a gente mostra isso? Conforme a gente vai adquirindo... Conforme a gente vai atravessando o jogo, tipo, não importa o que você fala. Salvador pegou uma das três relíquias criadas pelo Deus do Tempo. Mas perturbar essas relíquias pode fazer com que as linhas do tempo se implodam. A ambição do maligno Salvador pode acabar resultando. Ah, tá aí. No fim do Meshiverso.
Muito bem. Santa Maria Morena. Beleza, vamos lá. A gente já está jogando há 18 minutos? Não é possível. Tem outras referências aí. Por todos os lugares. Tem essas larremas, tripa lá. As do Steve Universo. O He-Man, o esqueleto, Pantera Negra aqui. Sasha. Olha, vou ficar devendo a Sasha, viu? Tem já algo que indica que pode ser quebrado, mas a gente não tem poder nenhum. Olha só que bom, os bichos eles morrem se ele cai no ácido. O Juan tá mandando ver. O braço tá pesado do Juan. Já encontramos alguém? Juan! É você mesmo? O Aitivo conseguiu aquele bode maluco? Sou eu, Tostada, guardiã da máscara. Você se lembra de mim? É muito estranho te ver de novo. Belo bigode, por falar nisso, muito denso. Estávamos quase derrotando Kalaka nesta linha temporal, Juan. Juro, não vamos cometer o mesmo erro com o Salvador. Só fique parado e feche os olhos, só vai levar um segundo. Eita! Que legal, hein? Tamanho do tronco do Juan. Tem umas galinhas esquisitas. Tá bem. Vou nem tentar quebrar aquilo porque tá na cara que não quebra. Ah! Mascarita! Sinto muito por ter te matado antes. Nossa, está... eu precisava te levar para o mundo dos mortos. Mas enfim, olha aí, aqui está, um pouco destruído da última aventura. Mas está prontinho para você, Juan. Vá em frente antes que você se torne um esqueleto. Até a transformação igual da Sailor Moon. É bonzinho o jogo, hein? É bonzinho. Esse é o Juan que eu me lembro, apesar de eu ainda sentir falta do bigode. A partir de agora, outros jogadores podem entrar, né? É um jogo cooperativo. Agora a gente consegue, ó, dar rolamento. Aqui ainda não dá pra ir. Eita! Olha o desacerto, hein? Olha o desacerto. Não pode faltar. Tem essas áreas onde a gente fica confinado. A gente já sabe uns combinhos bonitinhos. No final uma pinhata com mais moedas. É, tem essas tipo oferendas. Essas oferendas. Quando tiver esse tipo de oferenda é onde você salva o jogo. E também recupera o HP. Uma coisa que eu achei legal é o seguinte, se a gente cair no ácido, ó, não perde HP e você volta de onde estava. Só alegrias. A gente não consegue alcançar. Mais uma área confinada. T-
tamanho do braço desse bicho. É possível se esquivar no ar. Trocar de fantasia? Vamos trocar de fantasia. Tá vendo? Tem outras fantasias, pode jogar com outros personagens. Essa Catrina a gente abriu em outro save. A gente estava tostada, dá pra jogar com a tostada? Olha só que legal. Vamos manter o Juan por enquanto. A jogabilidade é muito boa, confesso. Aqui já tem um baú com coração, como eu acabei de dizer. Uma galinha por algum motivo. Tomamos. Tomamos de novo. Nesses barris a gente encontra vida e moedas também, quando a gente derrota os inimigos. Não precisa ir pegar, tem tipo um imã. E já é a primeira estátua com a primeira habilidade. Juan tostada! Na verdade falou, Juan tostada! Até que enfim, eu estava com a bunda dormente e ficaram me escondendo naquela posição. Esse velho é o melhor. Você está realmente com um cara de luteador de verdade agora, Juan. Mas roupas vistosas não significa nada sem o básico. Você vai precisar se familiarizar com as técnicas corretas para enfrentar Salvador. Caso tenha se esquecido, as estátuas de Chozo têm os segredos das técnicas antigas de luteador. A que você destruiu de maldade tinha o lendário Gancho do Galo. O Gancho do Galo quebra blocos vermelhos e pode ser realizado no ar. Muito bem, vamos pular e mostrar o Gancho do Galo. Tá vendo? Tem duas bolinhas ali no canto esquerdo superior. Elas indicam aí o vigor do nosso personagem, vamos dizer assim. Então você pode usar o Gancho do Galo aí enquanto tiver bolinhas. Aqui um baú, uma habilidade não, é uma melhoria, né? Ele é tudo fragmentado, lembra, igual no Hollow Knight, você tem que juntar vários fragmentos para fazer um item. Ele vai te desafiando aí aos poucos, né? A usar a habilidade cada vez melhor. Vamos dar uma olhadinha aqui. Que tem áreas escondidas. Que bom que não tem que voltar tudo, né? Aí, conseguimos. Mais um fragmento. Tem que ficar bastante atento aí para esse tipo de área, parede que possa ser quebrada. Porque é muita coisa boa que se encontra. Isso aqui não tá com cara de que é uma continuação, né? Já que tá no final do corredor. Vamos dar uma olhada aqui. Área. Mais uma área de lucha. Isso aqui é algo que a gente vai desbloquear depois. Talvez teremos que revisitar esta área. É isso. O Pantanilho, o Paris do Pântano, é isso que eu falo? O paraíso. Tem um pessoal aí, você pode trocar ideia com eles. Mas essa aqui é a mais importante. Hop, hop, hop. Opa, olá, forasteiro. Peço perdão, eu estava só treinando meus deltoides. Bem, você quer entrar em forma? Eu nem preciso dizer que não vai precisar se tirar uma horinha, não é? Você vai suar.
Abre a sua tela de habilidades contábil para ver os treinos que eu preparei para você. Você vai ficar um monstro vendo. Tudo bem, tem aqui as habilidades, tá vendo? Conforme você coleta gold, coleta ouro, você pode melhorar isso. O seu personagem. Então aqui no caso a gente tem já ouro suficiente para mais vida. Para usar, só segurar o enter. E aí, a gente já volta aí pro outro mundo. Então, todos os magos aí de todas as dimensões nos esperando. Acho legal que todos ajeitam shorts. Acreditamos que o Salvador queira comer o guacamole sagrado, porque ele acha que assim ganhará poderes divinos e curará sua doença. Mas se eles juntar todas as relíquias, os vacos ficarão ainda piores. A relíquia de Jade deve estar dentro do templo de Jade, a leste daqui, Juan. Você precisa chegar lá antes do Salvador. Vamos ao templo de Jade. Antes de ir pro templo de Jade, a gente tem que falar com esse menino. Ele vai nos ensinar a combar. Coisa que a gente já está manjando, né? Ele chama esqueleto, que é um saco de pancada, e a gente vai fazendo uns combinhos. Aí, finalmente acertamos. Ele vai desafiar a gente a fazer um combo maior. Muito bem. E aí ele aparece aqui também nas nossas habilidades com upgrades que custam aí bastante. Alguns, além do custo, você precisa fazer algum tipo de sequência. Ainda bem que não dá nada aí no astro. Muito bem, Lucha! Ventos. Olha só. Agora sim um inimigo robusto. Esperar a pancada aí. Tome. Um dos maiores inimigos que a gente já enfrentou, mas a gente vai enfrentar muito maiores. Muito bem. A gente já viu boa parte dos comandos, né? Já fizemos toda a parte do tutorial, conhecemos as cidades, o Meshiverso. Chegamos ao Templo de Jade, pegamos a primeira habilidade e também exploramos aí as áreas secretas do jogo. Foi um pouco comprido o vídeo, como sempre, mas não dá nada não. Então fica assim, pessoal. Deixe seu like se gostou do vídeo, se inscreva no canal. A gente vai fazer aí alguns vídeos aí desse jogo sensacional, Guacamole 2, que não chama Guacamole, mas a gente sempre erra. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo, ó. Viva amizade!